Imaginemos que tínhamos um stand de automóveis em que tínhamos 11 vendedores e nesse stand registávamos o número de carros vendidos por cada um dos vendedores na semana anterior. Então temos temos 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Registamos quanto é que vendeu cada um deles e imaginem que uma pessoa vendeu talvez cinco carros, talvez outra tenha vendido sete carros e uma outra tenha vendido 10 carros. Seria assim que faríamos. Vamos registar tudo isso. Mas, além disso, sabemos que a mediana de carros vendidos é seis. Portanto, se ordenássemos estes números todos, vamos assumir que ordenávamos todos os números, do menor para o maior, e talvez vou apenas inventar números, podemos ter aqui um 4, outro 4, um 5, outro 5 e ainda outro 5, um 6, um 7, 7, 8, 9 e 10. A mediana dos carros vendidos é 6. O número do meio aqui. É 6. Não sabemos se os outros números estão certos, eu inventei-os, mas sabemos que o número do meio tem de ser 6. Então vou preencher apenas com o número do meio. O número do meio: se tivermos 11 dados, o número do meio terá 5 de cada lado. É este: 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sabemos que a mediana, sabemos que a mediana, deixem-me trocar aqui para cor-de-rosa, sabemos que a mediana é 6. Outra informação que temos é que a amplitude dos carros vendidos é 4. Lembrem-se, a amplitude é o número máximo de carros vendidos menos o número mínimo de carros vendidos. Se tivéssemos ordenado todos estes números, se pegarmos um, se este for o máximo, se este for o máximo, Supondo que os números estão ordenados, e este for o mínimo, e este for o mínimo, a amplitude será o máximo menos o mínimo. Deixem-me escrever isso. Pegamos no mínimo, e no máximo, e temos amplitude, amplitude é igual a máximo menos mínimo. A Amplitude é igual a máximo menos mínimo. E o enunciado diz-nos que é 4. Diz-nos que a amplitude é 4. Então, o máximo menos o mínimo, a diferença entre o, um, o, o número de carros que o vendedor mais produtivo vendeu e o número de carros vendidos pelo vendedor menos produtivo, essa diferença é 4. Dados todos estes pressupostos, dada toda esta informação, vou dar-vos uma afirmação. E o nosso desafio é, assumindo que tudo o que eu disse é verdade, será que esta afirmação é verdadeira? Será que esta afirmação é falsa? Ou será que não sabemos? Deixem-me escrever isso. Será que isto é verdadeiro? Será que isto é falso? Ou será que não sabemos? Não temos informação suficiente para garantir que é verdadeiro, de certeza, que é falso, de certeza ou então não sabemos de certeza. Desafio-vos a pararem o vídeo e a tentarem resolver o exercício. Muito bem, vamos lá resolver isto juntos. É um enigma engraçado. Temos algumas pistas e uma afirmação. Agora temos de ver se podemos fazer esta afirmação. Se podemos dizer que é falsa, que é garantidamente falsa, ou se simplesmente não sabemos, podemos fazer isto de duas maneiras. Uma delas é esta. Um dos vendedores vendeu de certeza seis carros. Se a mediana de carros vendidos é seis e há onze vendedores, o número do meio, se os ordenarmos, diz-nos que um vendeu seis carros. Se este número fosse par, a mediana seria a média dos dois números do meio. Mas, tratando-se de um número ímpar, a mediana corresponde literalmente ao número do meio de carros que alguém... No fundo, o número do meio do conjunto de carros vendidos. Portanto, alguém vendeu, de certeza, seis carros. Se assumirmos... Se assumirmos e estamos apenas a tentar perceber se alguém vendeu mais de dez carros, então, se um vendedor tiver vendido seis carros... É possível que com uma amplitude de 4, alguém tenha vendido mais do que 10? Vamos lá pensar nisso. Vamos assumir que o mínimo é 6. Não sabemos se é, mas vamos experimentar. Se o mínimo for 6, qual será o máximo? Lembrem-se, a amplitude, a amplitude é igual a 4. E sabemos que a amplitude é igual ao máximo menos o mínimo. Neste caso, o máximo seria 10. O máximo seria igual a 10. Se o mínimo for igual a 6, o máximo pode ser, na melhor das hipóteses, igual a 10. O mínimo não pode ser maior, porque sabemos que 6 é um dos números. Podíamos tentar com um número mínimo menor. Podíamos considerar 5, 4, 3, 2 como valor mínimo. Mas nesse caso, o número máximo desceria ainda mais. Porque lembrem-se, o número maior tem no máximo mais 4 unidades do que o menor. Se assumirmos 6. E sabemos que um dos vendedores vendeu 6 carros, o máximo que qualquer um dos outros vendedores pode ter vendido é 10. Assim, a afirmação que diz que pelo menos um dos vendedores vendeu mais de 10 carros tem de ser falsa. Tem de ser falsa. Podemos ver isto ainda de outra maneira. Podemos assumir que alguém tinha vendido mais do que 10 carros. Podíamos assumir, no exemplo anterior, ou na abordagem anterior, assumimos que o mínimo era 6. Mas agora vamos assumir, vamos assumir que alguém vendeu, vamos experimentar a ver se é possível. Vamos assumir que o máximo é 11 carros, que alguém vendeu mais do que 10 carros. Se o máximo for igual a 11, se o máximo for igual a 11, quanto terá o mínimo de ser? Bom, basta recordarmos que a amplitude é igual a máximo menos mínimo. Portanto, 4 é igual ao máximo 11 menos o mínimo. Então, quanto temos de subtrair a 11 para obtermos 4? Bom, temos de subtrair 7 a 11 para obtermos 4. Mas se assumirmos que o máximo é 11, o mínimo terá de ser. O mínimo terá de ser igual a 7. E o mínimo não pode ser 7 quando a mediana é 6, pois não? Não. Se a mediana é 6, significa que. Se tivermos um número par de dados, que é o caso, significa que um dos dados é 6. Se o número de dados for par, significa que a média dos dois do meio será 6, o que significa que haverá dados inferiores a 7. Então, o mínimo não pode ser 7. Teremos de ter um número que seja pelo menos tão baixo, pelo menos tão baixo quanto 6. Por isso, isto que assumimos não pode ser verdadeiro. Então, mais uma vez, o pressuposto desta frase não pode ser verdadeiro. Portanto, a frase é falsa.